principal da cidade aqui. Não que seja a principal, né? É uma das principal. Que é a Avenida Médici, em Rondonópolis. De árvore bem baixo, logo ali na dianteira, passa tranquilo, mas tem uns aqui, principalmente época de chuva, eles passam que passa lambendo, ó. Uns galinhos aqui, deve que pega no na capinha do ar-condicionado lá em cima, tem que passar bem devagarinho, ó. Já tem um quebra-mola também, não tem como passar correndo. Hoje eles estão altos, mas tempo de chuva eles pesam, aí você escuta blá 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 passando lá em cima, não. Essa avenida aqui ela já é mais apertadinha, a faixa branca aqui, ó, praticamente ela fica já beirando o pneu mesmo. Tem lugar aqui que você passa aqui um palmo de retrovisor de carro. Por exemplo, essa caminhoneta ali na frente mesmo já tá engolindo faixa, ó, do acostamento, ó. Tá vendo? Então aqui já é, ó, o pneu do Corolla aí, ó, em cima da faixa branca, ó, o pneu do Corolla, tá vendo? Então aqui, ó, já passo lambendo tudo, ó. Aqui já passou o retrovisor quatro dedos. Da caminhoneta aqui agora então, olha só isso, vai passar que vai passar triscando, ó. Caminhoneta com caminhoneta é pura bucha, ó. Olha lá, ó. Passou que passou um palmo de distância. O senhorzinho ficou olhando. Esse cabo é meio doido. Ele deve ter pensado nesse. Esse cabo é meio doido. Carro de um lado, carro do outro. É que passou ali um palmo de distância ali, né? Passou bom. Passei em segurança, né? Eu passei sabendo o que tava fazendo. Pela própria linha no chão, eu consigo me localizar. A própria faixa no chão. É, eu venho olhando no retrovisor e vou já me programando. Em relação ao posicionamento do outro veículo, né? Aproveitar que o semáforo aqui tá aberto, mas o povo começa a furar, tá vendo? Ó? Meio perigoso, ó. O povo não obedece muito, não. Tomar cuidado, lascado. Vou dar uma paradinha ali no centro. No centro da cidade ali. Não sei se alguém vai descer ali. Costumo dar uma paradinha ali. A seta só depois da esquina, senão a pessoa pensa que eu posso querer parar antes, ela atravessa na frente, ó. Não sei se vai descer alguém aqui, vamos ver. Vai. 4 horas aqui, né, meu amigo? 16 horas, 4 horas da tarde. Que horas você vai sair do atacadão?
Atacadão é 14h30. Tá. Tá bom? Daqui é 4, né? 4 horas, no ponto. Aqui o semáforo tá com probleminha. E já tem uma guardinha de trânsito aqui que já tá organizando o trânsito aqui, ó. Semáforo com problema. É, eu vi uma postagem em rede social essa semana. Teve morte em semáforo aqui, ó, em Rondonópolis, e o semáforo tava queimado. Se eu não me engano, eu acho que era duas moças. Passaram no semáforo com a luz apagada, não sabia se tava no verde ou se tava no vermelho. Muita loucura também, né? Arriscar, né? Eu penso que quando a pessoa passa assim, eu acho que ela já tá abusando, tá querendo mesmo. É tentar a sorte, né? Tá querendo mesmo. É. Ó, a gente pode observar também, ó, que aqui em Rondonópolis, ó, todo mundo de máscara, ó. Pessoal nos pontos de ônibus. Esse pé de breque aqui entrando aqui. É, nem todo mundo, né? Sempre tem um e outro que tá sem máscara, mas a maioria das pessoas estão com máscara. Tem um caminhão parado ali do lado direito, já vou cair para a esquerda aqui. Caminhão de refrigerante. É. Já amarelou aqui. Já amarelou tudo aqui. Lotérica, povo sacando dinheiro. Deus, o atacadão já tá logo ali na frente ali, ó. Já vou ter que cair pra direita, porque cair tudo pra direita ali, porque vou entrar pro lado direito lá no atacadão. Abriu o semáforo, vamos embora. Já tá congestionado ali. Não dá pra ir. O trânsito tá andando, dá pra ir. Amarelou? Caramba! Semáforo aqui parou rápido demais agora, hein? Eu queria entrar pro lado direito. Eu não consegui muito, não. Nesse trechinho aí só aí que eu vim aí. Mas já tá logo ali na frente a entrada do atacadão, a placa. Já tem um Itaú na esquina aí. Já o atacadão, nós vamos entrar lá dentro do estacionamento do atacadão. Tem lá os estacionamentos exclusivos para ônibus. Tem dia que tá lotado de ônibus. Tem dia que parece que as fazendas combinam para poder vir fazer compra. Parece que combina. É ônibus que não cabe nesse estacionamento. Mas tem dia que só tá eu sozinho. É desse jeito. Caba doido furando o semáforo. O trem é meio bagunçado aqui. Que isso? Ó, liberou. Já vou ligar uma seta pra direita aqui, já pra mim me programando aqui. Começar a apertar aqui, ó. Tem um cabo da Kombi ali que já enxergou, que eu vou querer cair pra direita, ó. Beleza. O cara já entendeu. Um táxi aqui do meu lado esquerdo parado, já fechou a pista. Realmente, na qualidade.
cara é profissional, o cara não tá nem aí com a paçoca. Pode buzinar o que for. Ligou o alerta ali, acabou. Tem dessa. Tem dessa de cara ficar enchendo o saco, não. O cara buzinar pra mim também, não tô nem aí com a paçoca. O cara fica enchendo o saco, menino. Deu ideia. É um veículo que você tem que embarcar passageiro. No caso do táxi ali, né? E aí, como é que faz pra embarcar se não tem estacionamento, não tem vaga? Ai, Deus, aqui na parte da tarde o sol pega muito quente no painel do carro. Então eu já vou colocar o carro... Vou botar meu ônibus aqui embicado pra cá.